Desde o primeiro dia, desde que eu a conheci. Eu a conheci no dia 10 de dezembro, numa segunda-feira, quando eu cheguei no hospital, que eu olhei para ela eu já amei. A risonha Ana Luísa está com cinco meses. Tinha apenas sete dias quando passou a fazer parte da vida deste casal. Eu tô com 36 anos. E esses dia, antes dela chegar, eu ficava pensando: caramba, eu estou envelhecendo e tal, né? Mas depois que ela veio, eu falei: não, eu não tô velho, não, eu tô, tô novo. Tem que começar de novo, porque agora tem uma para Me criar, para me educar, né? Que tem que crescer. E eu não consigo descrever o amor. Casados há seis anos, Esther e José Fernando decidiram adotar uma criança depois de três tentativas de engravidar. Né? Eu tenho dois irmãos adotivos, então a adoção já está dentro da minha família. E aí, quando eu casei com o Fernando, eu conversei sobre a possibilidade, ele aceitou e aí. A gente resolveu entrar na fila. Íamos ter primeiro os biológicos e depois os adotivos. Só que aí Deus mudou os planos e acabou vindo primeiro por adoção. O processo de adoção chegou à fase final, depois de três anos de espera. O casal, que é de São Vicente, tem planos de repetir esse gesto? A gente quer e nos delas também, né? Porque aqui eu só, eu só vivo com mulher, né? Só sou eu de homem. Imagina se aguentar três mulheres eu quero um menino né agora eu queria de preferência a gente estar tá pensando em adoção tardia né sete oito nove anos Vai me levar para praia jogar bola ensinar alguma coisa aí de homem para ele né então eu quero sim um menino atualmente há 45.900 pessoas na fila de adoção no Brasil e mais de 9.500 crianças e adolescentes à espera de uma família Sandra é uma das fundadoras do grupo de apoio à adoção Laços de Amor o Gaala com mais de 30 anos de atuação no Fórum de pré Grande, esta assistente social explica o caminho para a realização de um sonho. O primeiro passo é procurar a vara da infância e da juventude da cidade onde mora. É feito um estudo social e psicológico. É, muitas vezes é, se orienta para que participem dos grupos de apoio à adoção, para, que dá, para dar uma continuidade a, essa, a esses esclarecimentos. Os grupos de apoio à adoção têm uma participação importante nessa... Nessa etapa do processo de adoção. E depois da, da habilitação concluída, se aguarda é, a criança pretendida chegar. Esta publicitária conhece bem o caminho a ser percorrido para a realização de um sonho. Foram seis anos de espera para a conclusão do processo de adoção de Mariana. Marli exibe com orgulho a certidão de nascimento da menina de quatro anos. Eu era mãe perante Deus e agora sou mãe perante os homens, né? Porque desde o dia 17 de, de maio agora, eu, eu virei mãe oficialmente. né? Então, ela é minha, somente minha. Então, eu só tenho a agradecer. Mariana tinha dois anos quando passou a fazer parte da família. Chegou em um momento difícil com a perda do pai de Marli. A única neta de Dona Maria dos Anjos logo se tornou o xodó por aqui. Eu veio completar o vazio que tinha na família. E ela é tudo para mim, é minha paixão, é meu amor. Eu amo essa menina. Como ela... se fosse neta de sangue. Sim, neta de sangue, como se fosse neta de sangue, é a neta do coração. E ela veio preencher a alegria da casa. Mariana está sempre cercada de atenção e carinho. Adora fazer maquiagem. Além de vaidosa, é super comunicativa. Oi, pessoal, tudo bem? Ah, o meu nome é Mariana. Meu, meus anos são quatro. <laughs> ah, tudo bem? Tudo bem? Já um beijo pra eles. Ela Muito trouxe bem. tanta felicidade pra gente, tanta vida, que acho que uniu mais até a família, né? Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra ti eu costumo dizer que a adoção, além de ser um ato de amor, tem que ser um ato de convicção. E uma convicção para a vida inteira. Minha vida mudou completamente. Eu acho que não fui eu que adotei ela. Eu acho que foi ela que me adotou. Eu nunca imaginei, né, sentir isso que eu sinto por ela, o amor que eu sinto por ela, o amor de mãe que todo mundo fala.